Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. O Gamer da Roça aqui trazendo um squadzinho pra vocês aqui com três inscritos. Tô aqui com o Alaska 12, o FK Smith aqui, o Fuzileiro aqui. Vamos jogar essa partidinha aqui e jogar mais algumas aí. Vamos juntar um compiladozinho aí da zoeira entre a gente aí. É isso aí galera, estamos quase batendo 1.000 inscritos aí, já estamos com 800 e alguma coisinha aí. Estamos subindo bastante, estamos quase chegando um K aí. Provavelmente eu vou fazer um especial com os inscritos relacionado a essa comemoração. E se tu curtiu o vídeo, se tu gostar, já compartilha, já dá essa força aí pra nós chegar mais rápido nessa meta, beleza? Fica com o vídeo aí, valeu! Atenção, a jogada a seguir é de total importância ao telespectador. Lembrando que o jogador não estava sob nenhum efeito de drogas ou alcoolismo. Eu esqueço o bagulho gravando, eu jogo 30 partidas com o bagulho gravando. Sei lá, cara. Viu não? Nossa! Já vou pra Jesus. E morreu! Nossa, mano, primeira partida que eu vou jogar, eu já morro assim de cara, velho. Não sei o que eu tô fazendo nesse Fortnite não, velho. Por que não? Depois a gente faz isso. Valeu, valeu. Vá com Deus. Vá com Deus, manito. Vá com Deus. Galinha. Meu amigo Charlie Brown. Morreu o quê? Não, mas eu vou morrer já. Deu certo. Funcionou? Tô baixo. Se eu te falar que eu não tenho. Eu vi no chão. Ah, então tá lá, você pega. Ah, tá. Desce aqui, pega. É, pega ali então. Vou tomar uma bala aqui agora, hein? Sempre quando eu tô quase morto, eu morro. Calma aí que eu vou lá pegar. Matou? Matou agora, eu acho. Eu acho que ele já matou. É, matou. Pra mim ele tava com aqui. Os caras tá se quebrando ali na bala.
Desculpa. Ele tá parado. Boa. Cara, velho. Boa, boa, vai. Ah, mano, tô ruim demais. Esse é o mundo. Ah, cara. Só com. Vai parar pro Chrome. Depois eu acho. Tempestade tá vindo, cara. Eu tenho que pensar bem no que eu tô fazendo. Você entrava no coisa dele e matava. Cara, te dá um HS. Mata. Nossa, que bosta, cara. Nossa, ele trocou na hora. O cara dava, mano. Que droga. Zão, o cara matou um, ele era do